Fábio Canaia. Eu vou fazer um carapau assado sobre pau, que como falava o pessoal daqui de Ubatuba, né? E por que que chama? Porque ele é assado em cima, na brasa, em cima do pau de goiabeira. Como antigamente não existia forno, então o pessoal assava sobre o pau para... E é mais saboroso, é o tipo caiçara mesmo. Essa aqui é a folha do coentro que a gente vai colocar no peixe para dar o sabor, né? Então a gente vai colher, vou lavar. Esse é o coentro grande que nós chamamos, coentro de folha grande. Porque tem o coentro que é igual a salsa, mas aquele não serve. Porque aquele tem um gosto muito forte. Então esse é o coentro especial pro peixe. O sal, esse tempero com limão, que é sal, limão e salsinha. Agora eu vou cortar o peixe, que é para poder temperar. Agora eu vou temperar o peixe, colocando a folha inteira dentro desses pedaços aqui do peixe, né? Aqui, para dar o gosto. Isso aqui, se ele ficar de um dia para o outro, ele vai ficar melhor, né? Porque a gente já está temperando agora para ele ir já no fogo. Se quiser pôr uma pimentinha aqui também, ele vai ficar mais saboroso. É, um pouquinho de sal para não... Agora nós vamos arrumar o fogo aqui para colocar o peixe. Vai pôr esse pau aqui, né? Agora a gente vai enrolar na folha da banana. Acho que não precisa enrolar muito, não. Por que a folha da bananeira, dona? É pra conservar ele, pra assar, né? Pra dar. Hoje a gente enrola no papel alumínio. Como antigamente não tinha papel alumínio, a gente colocava a folha da bananeira pra proteger. E usava folha de caetê também? Usava. Folha de caetê também serve pra enrolar aqui. Quando a gente não tinha, a gente punha folha de caetê. Mas o mais fácil é a bananeira mesmo, né? Vai quanto tempo aí agora? Leva uma hora, mais ou menos. Então, como é que o caiçara comia esse peixe? Esse peixe aqui, a gente assa hoje, ou que sobra. Assim, sobra para o dia seguinte. De manhã a gente faz um café, né? Bem forte, com farinha de mandioca. E come peixe assado com café. Antigamente a minha avó pegava, porque tinha, chamava taipa, que é o fogão. Então ela colocava dois tijolos assim, né? E colocava, tirava a brasa aqui, e colocava os paus, falava que era peixe sobre pau. E assava ali em cima da taipa do fogão. De vez em quando é bom dar uma virada, o caiçara pegava um pauzinho para virar, né? É um pauzinho de goiabeira mesmo que fica pra gente estar virando de um lado pro outro para poder assar. Tirando a folha da bananeira aqui, ó. Agora aqui é só servir ele, ó. Para quem gostar aqui, o limão com pimenta. Outro jeito de comer o carapau aqui, ó, tipo caiçara mesmo, é pegar igual churrasco, né? Ah, é só comer, você tá querendo, né? Então vem aqui, ó, provar o nosso peixe, que é uma delícia.